Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Hora de Aventura. Dessa vez eu vou fazer um vídeo falando sobre Jake, o cão. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. O Jake é um cachorro lá do universo de Hora de Aventura, porque ele é meio cachorro, meio alienígena, né? Meio criatura da noite. E ele é um dos personagens principais. E hoje eu vou falar sobre várias coisas dele, tipo a história, poderes, fases curiosas, essas coisas. Então vamos começar pela história. O Jake, ele nasceu de uma forma muito louca, né? Que foi tipo o Joshua e a Margaret, que são dois cachorros normais, né? Mas tipo, eles têm um trabalho que é fazer missões pra descobrir mistérios sobre coisas sobrenaturais, né? Parece com os caça-fantasmas. Aí tipo, eu estava atrás da criatura da noite, né? Só que no meio dessa missão lá, tipo, a Margaret, ela tava grávida, né? Olha aí, ela no meio de uma missão toda, né? Tudo perigosa e ela grávida. Aí, né, eles foram lá pra missão e tudo. Só que quando eles encontraram a criatura da noite, a criatura que meio que se transformou num bebê ou fazer um bebê, alguma coisa assim. Aí, ela meio que mordeu a cabeça do Joshua e de lá nasceu o Jake, né? O Jake meio que nasceu, foi engraçado demais, quando ele nasceu meio falando, né, ele ficou lá pulando, não sei o que. Porque ele era uma criatura, né, uma criatura alienígena, então pode ser, né, que ele já poder nascer com inteligência, essas coisas. Aí, tipo, antes eu pensava que ele tinha nascido da Margaret, que tava grávida, mas não, quem nasceu foi o outro irmão dele, né, o German. Então, tipo, eles trataram o Jake como se fosse o filho dele mesmo, ele tendo aquele DNA de criatura da noite, mesmo assim eles se consideraram ele como filho. Aí depois que eles adotaram o Finn, né, aí eles viraram muito amigos, essas coisas, aí o Joshua e a Margaret morreram, então o Finn e o Jake passaram a viver juntos, né, na árvore lá. Na casa na árvore e vivendo a aventura sendo herói salvando a terra de U. E nesse meio tempo, né, o Jake conheceu a Lady Iris, teve um relacionamento com ela, até teve filhos, né, vários filhos que são cruzados do DNA de Jake, né, que é meio cachorro, meio criatura da noite, e com o DNA da Lady Iris, né, que é um Iris córneo. Aí eles têm seus próprios poderes e tudo, e eles cresceram muito rápido, né, tipo... O Jake, ele ainda tem, tipo, uns 30 anos, né, que isso em idade humana é uns 14 pra ela. Aí, tipo, ele ainda é um adolescente como o Finn, só que ele já é avô, né, porque a maioria dos filhos dele já são casados, né, já são grandes. Aí já tem uma filha, né, e o Jake já é avô. Como se não é avô, todo adolescentezão lá, né. E agora eu vou falar sobre os poderes e habilidades dele. Ele tem os poderes da mãe, né, a mãe biológica dele, né, que é a criatura da noite, no qual ele pode mudar de forma, se transformar no que ele quiser lá. Ele ainda mantém sua aparência, assim, ele ainda mantém sua cor e a sua cara, só que a forma dele muda, né, o tamanho, essas coisas. E ele consegue transformar em qualquer coisa só se concentrando bastante, né? Se ele perder a transformação, ele para. E ele também pode aumentar seu tamanho e diminuir, assim, dando mais vantagem na hora da luta, essas coisas. Até multiplicar membros ele pode, né? Bem foda isso. E ele pode se esticar, só que não o tanto que ele quiser, né? Tem um limite, um certo limite, né? Só que esse limite é muito grande, né? O Jake ainda pode se esticar bem muito. E ele também pode, tipo, mudar os seus órgãos pra botar todos os seus órgãos em alguma parte do corpo, como mostrado quando a maçã tentou morder ele, né? Aí o Jake, ele tirou todos os seus órgãos, né, do corpo e botou só num ponto, né, que foi na ponta do dedo. O dedo dele ficou meio assim, ó. Tá ligado? E agora eu vou falar sobre fatos curiosos. O Jake, no final da minissérie Elementais, ele se transforma lá na sua forma verdadeira, que é da criatura da noite, no qual, tipo,
O Jake poderia muito bem usar alguns poderes que a mãe dele usou no episódio de Joshua e Margaret, né? Que é tipo criar uns portais, fazer umas coisas lá, né? E tipo, o Jake ganhar até umas asas, ele poderia voar, essas coisas, mas ele não usou, né? Não teve oportunidade. O Jake, ele tem muito medo de vampiros, né? Como mostra quando ele conheceu a Marceline. Ele morreu de medo dela, só que perdeu, né? Depois foi fazer amizade com ela, essas coisas. Mas a parte da série Estaca Zero, da minissérie Estaca Zero, ele voltou a ter esse medo, né? Como ele teve medo do Rei dos Vampiros e os outros vampiros lá. E o Jake, ele tem calças invisíveis, né? Que foram costuradas por fadas. Por isso que ele, tipo, ele disse que tá pelado, né? Mesmo tendo aquele, o pelo dele cobrindo, só que na verdade ele se refere a estar pelado quando ele tá sem as calças dele, né? E o Jake, ele faz qualquer coisa se você disser o nome dele 3 vezes, tipo Jake, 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 por causa que, tipo assim, ele pode estar no limite dele, mas se você disser Jake, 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 aí faz tudo que você quiser. Os episódios que o Jake aparece, que são focados, não, não, os episódios que são focados nele, né, sempre tem uma parada mais filosófica, né, essas coisas, eu acho bem legal isso. E o Jake, ele é conectado pelo seu irmão por sonho. Tipo, o irmão dele pode aparecer no sonho, aí eles vão conversar lá, só que tipo, é ele mesmo, né? Ele no sonho, né? É ele mesmo lá que tá sonhando, aí eles conversam pelo sonho, né? E o Jake, ele tem ódio de gás, né? Que é óbvio, já que ele é um cachorro, né? Então, tipo, se ele se encontrasse com sua contraparte, né? A Cake, a sua contraparte fictícia, que é a Cake do universo da Fiona, e Cake aí. Ia rolar uma treta, né? Porque, tipo, ela era meio que o Jake, né? Entre aspas, só que ela era um gato, né? Então ia rolar uma treta muito grande com eles dois. Mas então é isso, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no meu canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso, falou e tchau!